Gente, quando eu saí de casa, tava frio. Agora tá calor. Eu tô sofrendo. A Larissa de toxicola, vamos bater na cabeça dela? Tô zoando. Larissa, sua calça tá rasgada. Otário. Depois não tinha dinheiro de comprar a calça, não? Ela foi correr, cara. Gente, deixa eu falar uma coisa com vocês. Minha mão tá muito estranha. Olha como que ela tá. O dedo tá assim, olha. Eu não tô conseguindo voltar. Olha aqui. Ai. Sério, gente, tá muito estranho. Parece que deu paralisia nela. Olha isso aqui. Que merda, eu não consigo levantar o dedo. Gente, eu tô até mexendo minha mão. Quando eu mexo, dá, tá vendo, ó? Só que depois quando eu paro, o dedo vai normal. Tá vendo, ó? O que que tá acontecendo comigo, gente? O que que tá acontecendo comigo, Felipe? Olha. Tá muito feio, olha. Galera, agora esquece meu dedo bugado e faz um favor pra mim. Por favor, preciso muito do help de vocês. Então, estou eu participando de um concurso da Quat, onde eu tô concorrendo com outros youtubers. É isso aí, eu tenho que ganhar, gente. Preciso de vocês. Então, gente, pra votar em mim, eu coloquei o link lá no meu Instagram, na biografia do meu Instagram, onde eu coloco o canal do YouTube. Então, vocês vão lá no meu Instagram, que é Camila Loure. Olha, gente, vocês vão entrar no meu Instagram. E aqui, ó, votem em mim, Zoeira Neverente, tá vendo? Vai clicar no link, abrir no Safari, sim. E aí, gente, vai abrir aqui, ó, onde vai estar essas duas pessoas. Você vai vir aqui e vai apertar Win. Votou. Né? Vota em mim, gente, vota em mim. Aí, gente, veio mais dois, tá vendo? O que, que você vai fazer? Vai vir aqui em cima e vai atualizar. Não vai votar nesses dois, vai atualizar até eu aparecer aqui de novo, tá? Então, gente, vocês vão atualizando aqui em cima até eu aparecer aqui e vocês ir votando, tá bom? Aqui é o ranking, eu tô concorrendo com esses outros 10. Tô oitavo, conto com vocês pra gente... Eu coloquei o link no Twitter também, mas pelo Twitter parece que não tá dando pra atualizar. Então entra pelo link do Instagram mesmo, tá bom? Que tá dando pra atualizar. E... Gente, eu já falei o quanto eu amo vocês? Véi, camelos e camelas, vocês não decepcionam nunca, né? Olha aqui, quem tá em primeiro lugar? Quem que tá em primeiro lugar? E não vamos parar de votar, galera. É isso aí, ó. Vamos manter aqui a posição de primeiro lugar. E vamos que vamos, votando. Vai até o dia 25.